Perigoso, fechando um monte, cara, por isso que não tinha muita gente. Como eu não sabia, eu falei, é hoje. Já peguei minha prancha, fui com tudo pro mar, cara, primeira vez que eu tive tamanho, capacete, nunca se faz capacete. Primeira onda, vaquei, cara, cara, colado na pé, na laje e tal. Só falei, vou morrer. Aí levantei, falei, nossa, não morri, show de bola. Tinha 1,2 metros de coco e eu achava que tinha pedra ali. Mas não era, era só tomar o caldo que a água já tá na canela. Eu ficava naquela e os caras, não, vem moleque, daí eu, porra, cara, falei, tenho que ir, cara, se eu não correr. Aí tomei mó caldão, levantei o carro e falei, que, cara. Aí os caras vieram me dar mó apagadão, pô, nunca faça isso, cara, saia pela bancada, não saia pelo canal, não sei o que, não entendi nada, não falava direito. Aí depois os caras imaginei que eles tinham falado, cara. Uma loucura, cara. Parte da onda, né? Isso é super importante, cara. Ficar na espuma ou furar ela, né? Mergulhar por debaixo. Nunca deixar o lip, ensinar pra criança, deixar o lip pegar em você, até na gente mesmo. Se o mar de 1 metro, o lip pegar no meu joelho, cara, vai tirar meu joelho fora do carro. Não sempre se preocupar, vai ensinar nossas crianças, o lip da onda não tá pegando na gente, seja no joelho, seja na cabeça, cara, ele vai machucar, cara. Porque a onda tem força, a onda tem velocidade, cara. Se ela pegar de jeito, ela machuca, cara. Então tá. Você viu a onda ali, a criança viu a onda, ou ela rema pra praia mesmo, não é vergonha nenhuma remar pra praia, cara. Eu já remei várias vezes pra praia, cara. Tá bom? Coloquei o bico pra praia e saí remando pra praia pra sair da zona de impacto, cara. Porque se a onda pegar a gente na zona de impacto, cara, vai machucar, cara. Não sei o que pode acontecer, cara, mas... of an angel and I heard her speaking to me. She said, my boy, don't fill up your head with trivial things, 'cause life's too beautiful for you to leave. Just like periscopes up in the sky, well, I have never seen a girl as beautiful as you in my whole life, and things don't always go the way you plan them. But if you're rolling with the flow, experiência é demais, é muito importante para a evolução, né, desenvolvimento do trabalho do Instituto Surf. Show de bola, espero que aconteça por mais vezes, espero estar presente aí em todas essas reuniões que vão acontecer, valeu mesmo. Experiência única, né? Como eu comentei com a minha aluna ali, que o maior prazer que um instrutor tem é conseguir ver o sorriso, né, cara, de felicidade de um aluno que conseguiu ficar em pé pela primeira vez, né, cara? É. E isso é demais, alucinante. Toda vez que eu faço, eu aprendo coisas novas aqui. Pude trocar experiências hoje com, meu, um monte de pessoas, meu, interessadas também na didática do esporte, que é super importante. Tive um prazer imenso hoje de pegar onda com Careca ali, conhecer o projeto Mão na Borda, que pra mim é, foi emocionante. O Nil também representou no mar, meu. E aí, Nil, então, como foi essa então, experiência? Pô, foi verdade, essa onda valeu a ouvindo, né? Eu esperei um floater ali, meu. Falei, cara, vai mandar um floater. Show de bola. O que você tá achando do curso? Fala um pouquinho pra foi gente. Foi excelente, tá? Eu, como profissional da área, aconselho todo mundo. Porque todo profissional de surf acha que sempre sabe as coisas, tá? Na verdade, a gente tem que cada vez mais se reciclar. E aquela velha frase: a cada dia eu aprendo mais com o surf. Parabéns aí pro surf. Parabéns ao Alemão. É isso aí, pessoal, galera. Valeu. Valeu, Nil. Por cada um de vocês, o curso não seria tão legal, todo o nosso trabalho não valeria a pena.
Queria falar que foi uma honra recebê-los. Eu acredito que dos 12 cursos que a gente fez, esse foi o mais legal, né, com pessoas mais interessantes, né, galera mesmo envolvida aí, uma energia super saudável, né, tem pessoas aí que eu conheço há muito tempo, né, parceiros de trabalho, ídolos, ex-alunos que eu descobri hoje, porque senão eu quero surfar daí na praia, só vendo como ficando velho, então assim, pra mim é um prazer imenso poder estar aqui hoje, queria agradecer a Deus também por esse dia maravilhoso, ontem e hoje, né, porque sabe que não adianta a gente fazer tudo, tudo na verdade está ligado à vontade dele, né, e falar que pra mim foi um prazer. A galera também que está aqui, que já é envolvida com o surf e tem essa consciência de união do esporte e passar para a gente que está começando agora, tudo que vocês sabem, foi bem enriquecedor para mim. Vou falar que eu gostei muito do trabalho de vocês, assim, que não só ensinar como dar aula, mas essa consciência do trabalho social, da ecologia, isso que de fato é muito importante. Obrigado. Passa com amor. Não deixa passar o momento, não. Faça tudo que vocês podem fazer com amor. Com criança, com quem vocês podem trabalhar. Todos esses mestres aí, ó, que ajuntaram junto com o nosso brother aqui, ó, e fizeram desse curso aqui, ó, um dos melhores cursos que eu já fiz na minha vida. Obrigado mesmo de coração à família do surf aí. Desejo a vocês, a cada um dos seus projetos, cara. Como o Pelé diz, cara, que Jesus ilumine aí o caminho de vocês. E que, brother, seja sucesso mesmo, como já tá sendo. Isso aqui é um sucesso, brother. Vamos levar esse surf aí com profissionalização, ver o Lucas surfando, ver essa galera crescendo. A gente tem uma arma muito forte, cara, pra lutar por uma sociedade mais justa. Uma situação muito grande e eu deixo aquela frase, tá? O surf me ensinou e me ensina muita coisa na vida ainda, tá? É uma batalha que eu levo, eu sou portador de câncer, tá? Na virada do mês agora eu vou passar por uma nova etapa na minha vida. Eu vou decidir se eu vou fazer uma nova cirurgia do pulmão ou se eu vou fazer uma quimioterapia. Mas esse encontro que eu tenho aqui com vocês, o contato com o surf, me dá mais ânimo, cara. É isso, me dá ânimo pra caramba de chegar lá no hospital e encarar. Porque assim, independente se eu cruzei com alguns, eu já conheço outros. Vocês são família que mora aqui no coração, tá? E eu vou levar com aquilo no coração pra sempre de vocês, tá? Obrigado! Agradecer a vocês, não por terem vindo, mas por procurarem a se especificar, se especializar cada vez mais e aprender cada vez mais. Então, como o Maicon falou, nós não sabemos nada, estamos todo dia aprendendo, o esporte é uma constante evolução, o ensinamento de surf, escola, é relativamente novo, esse segmento é novo no Brasil, e mais do que nunca, vocês nunca verem outro dono de escola como concorrente, velho. Isso aí é um atraso pro esporte, pro segmento, pra vida de vocês. É um colega de trabalho, ética profissional, principalmente, nunca fazer uma crítica pra um cliente, alguma coisa assim, de um outro profissional, entendeu? Porque isso é que vai dignificar vocês futuramente nesse segmento e profissionais realmente de valor, de ética, entendeu? Isso é o principal, nunca considere concorrente, velho. É um parceiro. É isso aí, agradeço a vocês todos aí. Bom, gente, queria agradecer o grupo todo, vocês estão de parabéns, cara. Foi muito legal conhecer vocês, fazer nova amizade. Eu vim aqui para aprender, cara, realmente eu aprendi muito, cara. E, pô, boa sorte para vocês no futuro de vocês, torço por vocês, cara. E que Deus abençoe, cara. É isso aí, obrigado por tudo.